Qual é o programa que te dá alegria? Sábado Show! Qual é o programa que te põe emocionado? Sábado Show! Qual é o programa que te faz dançar? Sábado Show! Hã? Hã? Sábado Show! E esta semana, uma parte do novo videoclipe da Miss Didi será gravado ao vivo no meu, no teu, no nosso programa. Vamos todos juntos brincar, na minha zona está animar. Para além disso, vamos receber o grande Ivo Mael, cheio de muitas novidades. Uma grande surpresa, já não é surpresa, um grupo de dança, o Xenofobia. Tu vais adorar, eles dançam como ninguém. Tudo isso num único programa. Como é que se chama? Sábado Show! Sábado Show! São mesmo no Sábado Show, à final do desafio em turma com as escolas secundária de Ilhanguene e a escola secundária da Matola. São mesmo no Sábado Show! Sábado Show! Eu acho que já disse tudo, né? Sábado às 16 horas aqui na TIM, encontro marcado. Para mais uma edição do Sábado Show! Sábado Show! Tchau.